samba e pagode, assim, vai mais a fundo. E, cara, quando esse menino que tá aqui na minha frente aqui, quando ele começa a cantar, cara, até pros ogros, assim como eu, que não sou romântico, cara, começa a florar. Aproveitar que ele tá com a esposa dele, ela vai me entender. Começa a florar dentro da gente, assim, um útero, um ovário, sabe? É um negócio absurdo, cara. É uma qualidade vocal absurda. É um grande artista que nós temos no Brasil e com muita honra recebemos aqui no estúdio, cantor Xande. Seja bem-vindo, nego velho. Me deu muita moral. Porra, mano. Pra mim é um prazer, cara, estar aqui. Eu que tô vendo... Eu sou um cara muito de cocriação, né? De cocriar aquilo que você deseja. E eu vejo o JR, chamava de JR. Cara, o JR postou a música nossa, a gente falava lá em Santos, na época de Santos. E eu vejo hoje cocriar a rádio, aquele sempre idealizou, né, como canal de postagem para ajudar o samba, o pagode. A gente em si, de outro estado, tentando divulgar o trabalho aqui, sempre foi uma dificuldade grande. Esse cara estreitou isso, cara. Salva de palmas pra esse cara, JR Bravo. Demais. Você, irmão, você... Sem palavras, cara, sem palavras. Você é um monstro, cara. Você merece tudo isso aqui e muito mais. O que também puder ajudar a você a crescer também, com certeza, eu acho que a gente, que é da arte, da música, que ama música, tem que ser imbuído nisso, né? E criar mais espaços como esses, ou mais festas da sua rádio, pra que a música cresça, o samba cresça e enalteça coisas dos nossos antepassados, né? Do samba, que brigaram tanto pra que isso fosse divulgado. E hoje eu vejo um cara com essa raça toda, essa força, criar uma rádio no sul do Brasil, onde hoje vários artistas grandes vêm cantar. Cara, muito orgulho de ser teu amigo, de conhecer você há anos e de você sempre partilhar minha música aqui no seu canal, hoje na sua rádio. Obrigado, irmão, gratidão, viu? Demais. Xande, eu vou te contar uma parada, não é porque ele coloca a comida na mesa dos meus filhos, cara. Mas sabe que eu vou te confessar uma coisa, mano? Ele não tem noção do tamanho e a gente acaba não tendo no Rio Grande do Sul. Tu acredita, cara, que eu tava recém-formado, não conseguia nada dentro da minha profissão, que eu sou da comunicação. Quando eu bati na portinha em 2016 da Rádio Jovem Metrô, que era no estúdio aqui do lado, abriu a porta, era o JR Belo, porque nós também chamamos aqui. Eu falei, porra, mano, esse cara é daqui, cara. Não, tá brincando, cara. Esse cara é daqui e é nosso, cara. E a gente não tem essa noção. Não tem essa noção. E outro, assim, o mais importante é que fica aqui, né, a saída da zona de conforto. Esse cara, acho que ele saiu da zona de conforto dele umas 1000 vezes pra construir isso aqui, eu tenho certeza disso. E eu sempre falo isso pros meus amigos, gente, saia da zona de conforto. Você tá em casa ouvindo, você tá confortável, você nunca vai crescer onde você mora, onde você tá. Desculpa te falar isso. Se você quer crescer realmente, ser abundante, saia da onde você tá, vai viver o pleno, vai conhecer pessoas novas, vai conhecer outras coisas, vai arriscar em outras coisas. Você vai errar, mas quando você acertar, irmão, esquece, você não para mais. E aí tá o exemplo do cara que saiu da zona de conforto e conquistou, que tá criando um algo surreal, que daqui a alguns anos vai ser imenso, que eu tenho certeza absoluta. Então, isso é muito bonito, muito bonito. Taca a prova tá aí. Muito bonito, sabe o que é também, Xande? É quando tu canta. Eu queria que tu começasse já aqui com a gente aqui. É uma tarde do Xande, mano. Meu, Zé, eu tô a fim de cantar 5 patinhos foram passear. Já é, mano. Eu só quero te ouvir cantando, pode ser? Vamos cantar uma música que eu amo cantar. Daqui a pouco vai estar meus amigos Lucas e Orelha, cara. Eu amo esses moleques. Moramos juntos no Rio, um tempo, cara. E cada coisa que passa pela minha cabeça, se não fosse esses caras, talvez eu não estaria aqui, de verdade. Amo essa música, você que tá em casa aí. Curta, divulgue a Rádio Metro FM. Isso aqui é música, qualidade, samba, nossa área, né? Nós amamos isso. Era só você falar que o encanto acabou. Quanto tempo vai durar nosso sofrimento, amor? Se a cabeça não pensar, quem padece é o coração. Acho bem melhor parar, dar um fim nessa paixão. Nunca mais vou esquecer os momentos de prazer. Nos amamos tanto, que pena que acabou. Olhe dentro de você, se ainda existe amor. Eu ainda te amo. Que pena que acabou. Que pena que acabou. Que
Relembrando. Eu não tenho culpa de estar te amando, de ficar pensando em você toda hora. Não entendo por que deixei acontecer, isso tudo me apavora. Você não tem culpa, sempre estou sofrendo, se fantasiei de vez essa história não. Você tem namorado, posso até dar errado, mas tenho que ganhar você. É mais do que desejo, é muito mais do que amor. Eu te vejo nos meus sonhos, isso aumenta, vamos cantar, geral. Eu me apaixonei pela pessoa errada, ninguém sabe o quanto que eu estou sofrendo. Sempre que eu vejo ele do seu lado, fogo de ciúme, estou enlouquecendo. Sempre que eu vejo ele do seu lado, fogo de ciúme, estou enlouquecendo. Fica comigo, yeah, yeah. Me deixa ao menos te tocar. Entenda que ao meu lado é seu lugar. Eu me apaixonei pela pessoa errada. Morro de ciúme, estou enlouquecendo. Eu me apaixonei pela pessoa errada. Ninguém sabe o quanto que eu estou sofrendo. Sempre que eu vejo ele do seu lado, morro de ciúme, estou enlouquecendo. Misericórdia, muito né? Muito bom. Vocês entenderam agora porque eu falei que tipo... Ah, o cara é... É patente alta, mano. Cara, só fazendo um compilado, Xande. Tudo iniciou, então, nossa batucada. Nossa batucada começou em 2004. E graças a Deus o Neymar se apaixonou pelo grupo. A gente era muito amigo já de infância. Né? Meu tio Betinho que descobriu o Neymar, descobriu o Robinho, o Santos na época. E eu tinha muita amizade com o pai do Neymar, com o seu Neymar, com o Neymar. E o Neymar começou a despontar ali, aos 17, 18 anos. Aí, nossa batucada junto. E aí, um dia, ele fez 3 gols contra o Cruzeiro, se não me engano, 4 gols. E ele pediu nossa música no Fantástico. Eu falei, uau! Caramba! Do nada. Aí, ele me ligou, falou, você viu o que eu fiz? Eu falei, vi. Aí, depois, de novo, ele pediu várias vezes. A gente... Então, nossa batucada, ele teve uma divulgação muito forte da parte dele. Ele me ajudou muito, sou muito grato à família toda, a ele, inclusive, um cara que quem não conhece julga, mas quem conhece sabe o coração daquele moleque, não existe, cara, não existe. A gente já vivenciei cada coisa com ele, assim, de você ver ele fazer e você não acreditar que ele tava fazendo, e a minha vida é reflexo disso, né? Uma noite ele sentou alguns amigos e perguntou, o que você deseja, o que você quer? Eu falei, eu quero cantar. E realmente ele... me ajudou muito, sou muito grato à nossa batucada. Surgiu aí com ele, nos ajudando no churrasco com ele, aniversário dele. Teve um aniversário dele que eu tava cantando com ele um dia, e no outro dia eu tava na capa da Caras, da revista Caras com ele. Aniversário, isso mudou muito a minha vida assim na época. E a nossa vida na época, o grupo, né, em si. Só que a nossa batucada, ele teve esse hiato, né, de 4, 5 anos. E eu não queria renovar mais com o empresário, que eu queria ir pro Rio. Falei, vamos pro Rio todo mundo, o Rio é onde tá o samba, na época era o Rio, né. E tinham medo de ir, a zona de conforto, acabei de falar. E eu, não, cara, peguei meu carro, botei a TV dentro do carro que eu tinha, uma TV, só minhas roupas, e dirigi até o Rio. Sem carta de motorista na época, hein? Sem, faça isso não, você, não faça isso. Mas eu fiz. E fui pro Rio. Chegando no Rio, eu não tinha casa pra ficar. Conheci o Rosado, que hoje tá com a Marvel. E o Rosado tá com o Fabinho, né? O Pagobinho. Beijo pra você, Rosado, te amo. Obrigado, gratidão pela sua vida, seus pais. Aí conheci o Rosado quando eu cheguei no Rio e fomos pro pagode do molejo. E eu falei, cara, eu preciso cantar nesse pagode, cara. Lotado o pagode. Era segunda-feira no recreio. Eu peguei um bilhete que escrevi no garçom, tá lá pro Anderson. Aí ele vai me chamar. Pô, deu um minuto antes que me chamou. Falecido Anderson, que Deus o tenha. Vem cantar comigo aqui, moleque. Uma. Eu cantei umas 30, não deixava sair do palco mais. Aí, descendo do palco, o Rosado me chamou e falou, vamos morar lá em casa, cara. Vamos morar lá em casa, vou falar com meus pais. E eu vou te ajudar você a começar a gravar e fazer shows. Aí começou a história no Rio. E foi brilhante, assim, foi algo surreal. Como eu te falei, sozinho a gente não consegue nada, cara. Sem pessoas que nos apoiam, né? É difícil.
E eu tive, cara. Eu, graças a Deus, eu sou muito grato pelas pessoas que passaram pela minha vida. Gratidão é tudo. E sem eles eu não estaria aqui hoje, de verdade. Que demais, cara. Essa história é bem, bem pesada. É, então, e aí foi uma coisa muito, muito doida, né? Porque eu tava no Rio já com um trabalho grande entre os emergentes, né? É, fazendo shows, muitos shows no Rio. E de repente pintou a oportunidade de gravar o disco. E eu fiz uma reunião com o Lele e com o Bruno. Uma das coisas que eu me arrependo muito, assim, não ter. Não que o CD ficou ruim com o Rodrigo, ficou maravilhoso. Mas eu tive a oportunidade de trabalhar com os dois. E o Dicinho tinha terminado o primeiro disco dele. Eu lembro até hoje da conversa que a gente teve no escritório lá na Zona Sul do Lele e do Bruno. Eu falei, cara, calma, espera um ano, cara. O Dicinho tá um ano, o Dicinho ia gravar só a música dele na época. E eles convenceram o Dicinho a não gravar a música dele e gravar coisas junto com outros compositores e também dele. Porque o Dicinho queria gravar só coisa dele na época. O Dicinho, não, a gente tava na reunião, assim, cara, calma, fica tranquilo, vai dar tudo certo. Tô aqui um ano já gravado, vai sair agora o disco. Aí eu meio que, na época, eu não entendi. E falta de imaturidade, falta de entendimento. Não tive essa maturidade, né? E eu falei, não, o Neymar me ligou, falou, cara, grava em São Paulo, grava em São Paulo. Falei, Neymar, o que você tem de música, cara? Nem... Vou gravar onde eu quiser. Eu falei, não, grava em São Paulo que eu te ajudo, grava em São Paulo que a gente vai pra cima. Aí eu gravei em São Paulo com o Rodrigo, que na época era produtor do Thiago, e teve uma treta bem grande entre eles lá, o Thiago e eu falo mesmo, não tem rabo preso com ninguém. Eles brigaram, Thiago e Bruno, brigaram por causa do Fijuara, uma treta de banda, e os caras se falaram um tempão, voltaram a se falar agora, e eu tava no meio disso. Faz com quem? Faz com... Eu acabei fazendo em São Paulo, só que eu tava no Rio. Eu morava no Rio. A minha referência era o Rio. O The Voice, eu tinha saído do The Voice do Rio. Então eu representava o Rio. Aí foi aí que eu errei. Eu devia ter gravado no Rio. Entendeu? Então aí foi um dos meus erros também. Foi não ter ouvido o Lele e o Bruno aí naquela época. Grava aqui. Aí eu deixei me levar ali pra opinião de um amigo e não gravei. Mas o Muda de Vida foi lá. Essa música eu fiz numa loja e eu tinha tomado o pé na bunda, né? Como sempre, né? A gente toma o pé na bunda e vai fazer música. Eu fiz essa música andou muito, teve, acho que foi 11 milhões de views na época, em 2011. Caramba. 2012 no YouTube. Essa música explodiu, assim, foi uma música que... Inclusive tem uma história bacana dessa música. Eu já tava no Rio, tava no Nosso Sentimento, e fui fazer show no Santos, com o Nosso Sentimento, show lotado. E aí esse meu amigo que fez essa música, o Rogério, que fez essa música comigo, o Rogerinho, falou, caramba, a gente foi cantar a música, chamei ele pra cantar comigo, né, no palco. Aí ele, no microfone, ele falou assim, não, essa música me deu um apartamento e um carro. E essa música tinha tocado no The Voice, tinha tocado na Lata Velha, do que eu tava com a Ludmilla, né? Tinha tocado em um monte de lugar, na Globo e tal. E eu, cara, nunca peguei um real dessa música, velho. Falei pra ele, como é que pode, cara? Aí eu fui ver o advance da música, eu não tinha... Olha a minha ignorância. Isso é também uma das coisas que o músico tem que se preparar um pouco mais, o cantor e o músico. Entender como funciona a música, ser seu empresário. A gente tem mania de querer só fazer na força e não ter entendimento do que vem por trás disso. Por isso que o músico é roubado. Por isso que o músico perde muito. Entendeu? Não, eu tinha feito a música, só que eu não tinha feito nenhuma. Não coliguei com nenhuma com a Brahms, com ninguém. Não tinha registrado nada. E aí eu fui fazer esse registro, cara. Tinha 240 mil reais a pegar da música. De advance da música, de tudo. De tudo. YouTube pagava bem na época. É, eu consegui pegar o dinheiro, consegui comprar algumas coisas, mas na época, e isso hoje falta pro músico. Eu tava falando pra rapaziada, a música, cara, a música é um dom magistral pra gente. Mas a música, ela hoje na vida do músico, eu vejo, dos cantores, ela se tornou uma cocaína. Como pior que a cocaína, o cara fica viciado naquilo, ele lá, não esquece tudo. E vai indo, e a vida vai passando, passa os anos. Aí o cara não conseguiu construir nada de efetivo na vida dele pra viver depois, né? Depois de 50. O cara não vai ficar bonito até 50, cantando até os 60 anos. Então o músico, geralmente, ele não pensa nisso. Ele não pensa no fim, ele não pensa em colocar o que ele tem, as forças que ele tem. Ah, eu não tenho dinheiro, tá bom, mas se você olhar teu celular, você tem 10 caras que têm dinheiro, que você conhece. E se você for apresentar um outro projeto pra ele, de outro... Ah, vou vender iPhone. Ah, bom, eu tava falando isso pra eles aí fora. Vou vender, sei lá, qualquer outra coisa. Vou trabalhar com marketing digital. Tem que, um moleque de 16 anos ficar milionário com marketing digital. Então o músico não pensa nisso. Porque ele, a zona de conforto dele é a música. De novo, a zona de conforto. Caramba, velho. Aí eu aprendi isso lá nos Estados Unidos. Eu fui morar lá, larguei tudo pra ir pra lá. São hoje quase 10 anos.
São mais de 4 empresas abertas lá. Algumas caras quebradas também, né? Alguns sofrimentos, mas o principal foi isso que eu aprendi. A música, ela me levou até o certo patamar, onde eu tive que abdicar da música pra viver uma vida melhor, entendeu? E infelizmente, né? Felizmente, a música faz parte de mim, né? Então onde eu tô, se eu tô triste, a música. Se eu tô feliz, a música. Sabe? Então isso não vai mudar nunca, nunca. Né? É mais ou menos esse papo. Quem tá ouvindo aí que é músico, tente também olhar pra outro lado, olhar pra outra. Não que músico não é profissão, música é profissão, sim. Mas talvez você esteja algo perto de você que a música te levou e você não tá vendo. Entendeu? É isso. Ah, pegaram a visão, anotaram, pegaram o caderninho. Xande, e o pessoal tá perguntando, cheguei agora, que música é essa? Eu queria que tu cantasse essa música, pode ser? Lá mesmo. Essa música, cara, essa música tocou muito aqui, né? Muito aqui. Hoje eu quero aprender a viver direito. Não vou mais me preocupar com seus defeitos. Fiz de tudo pra tentar te entender. Você não... E botou tudo a perder. Sempre eu que saio como errado e pago o preço pelo fim da relação. Vivendo contra a maré, me sinto na contramão. Quero entender porquê do nosso amor incerto. Tanto desentendimento, coração deserto. Na moral, acho que somos muito iguais. Se estamos bem, nossos defeitos não existem mais. O que acha de você mudar? O que acha da gente mudar? Muda de vida, muda seu jeito. Aprende a viver, curar seus defeitos. Assim vou tentando melhorar. Assim vou tentando. Muda de vida, muda seu jeito. Aprende a viver, curar seus defeitos. Assim vou tentando melhorar. Assim, hoje eu quero aprender a viver direito. Não vou mais me preocupar com seus defeitos. Fiz de tudo pra tentar te entender. Você não quis me ouvir e botou tudo a perder. É sempre eu que saio como errado e pago o preço pelo fim da relação. Remando contra a maré, me sinto na contramão. Eu quero entender porquê do nosso amor incerto. Tanto desentendimento, coração deserto. Na moral, acho que somos muito iguais. Se estamos bem, nossos defeitos não existem mais. O que acha de você mudar? O que acha da gente mudar? Muda de vida, muda seu jeito. Aprende a viver, curar seus defeitos. Assim vou tentando melhorar. Assim, muda de vida, muda seu jeito. Aprende a viver, curar seus defeitos. Assim vou tentando melhorar. Assim, Tá aí, Xande. Essa música eu fiz, assim, na época, 2011, 2010. Quem não é na época aí, né? Mas se você pesquisar aí, você vai ver. Essa música atingiu grandes pessoas. E eu fiquei feliz porque um trabalho de um cara sozinho, em Santos, começando a gravar sozinho, postando isso na internet. Na época a internet tava engatinhando, né? Não é igual hoje. E a gente conseguiu alcançar grandes pessoas e conseguiu mover, assim. Foi pro Rio depois, através disso. Esse cara aqui me trouxe pra cá. Essa música veio pra cá porque esse cara trouxe. Então, a música, ela rompe, né? A gente consegue romper. Mas se a gente ficar na inércia ali, parado, esperando, não vai rolar, mano. Sai da inércia, zona de conforto, saia. Xande, essa pergunta que eu tenho pra fazer pra ti, que eu trabalho muito com a questão de empatia, tá ligado? Eu não gosto de ter roteiro, mas é empatia. Pode ser, e é pra vir na tua canela, tá? Que isso vai ficar de exemplo pros claro. Cantores que estão tudo curtindo e os músicos. Mano, sou parceiro do Neymar. Sim. Meu, tá ligado? Meu, sou parceiro do Neymar. Larguei minha zona de conforto e fui pro Rio, cara. Que é o sonho, eu acho que, de todo artista. Eu acho que não tem um músico que não quer ir pro Rio, passar uma temporada no Rio de Janeiro, né? Pra poder, cara, absorver aquela atmosfera que tem no Rio de Janeiro. Cara, passei pelo The Voice. E aí, do nada, cara, Estados Unidos. O que que fez aí? Cara, Sim, eu comecei a estudar um pouco sobre mindset, sobre
o que que eu vim fazer aqui? Qual é o meu propósito? Qual é o meu propósito de vida? Comecei a estudar sobre isso e comecei a me atingir muito forte. Eu vendo algumas coisas acontecendo financeiramente e para alguns e para mim não e para outros sim. Eu falei, não, peraí. Se Deus é Deus, é para todo mundo. Então eu preciso correr atrás do meu. Aí eu tô fazendo alguma coisa de errado. E aí eu comecei a viajar para os Estados Unidos. De férias, comecei a ver como é que é. Cara, que lugar incrível, que atmosfera. O país funciona, cara. É capitalista, mas funciona. Tudo funciona. Hoje lá um pedreiro ganha $2,000 por semana. O cara que bate pedra no chão, pô. O cara tem um carrão, o cara vive super bem. E eu comecei a entender isso de uma forma que a música, ela me trouxe algo que eu não percebi. Que foi a evolução minha como pessoa, né? Eu aprendi que eu não sou músico e não sou mais importante que ninguém, né? Porque o músico tem essa, né? Chega no músico, um dia o cara falou pra mim, ah, você é muito humilde. Cara, humildade não é qualidade. Humildade é dever. Qualidade é o cara ser, pô, educado, é o cara ser generoso. Agora, as pessoas estão confundindo muito isso. Ah, não, você é muito humilde. Cara, humildade é dever, irmão. Humildade não é qualidade de ninguém, né? Quando você começa a confundir isso, tem algo errado. Eu comecei a perceber que no Rio, eu gravava bem já tava com um empresário bom, tava com o Rosado, tava com o Charada, Ludmilla, gravando com eles e tal. E eu fui assaltado indo pro Recreio. Fiz um show na Vila da Penha. E tava pegando a Avenida Brasil pra pegar a Transolímpica, levaram meu carro. E eu fiquei na rua, assim, fiquei pensando, cara, será que é isso que eu quero viver mesmo? Ter essa insegurança aqui, Aí fui buscar meu carro, os caras reconheceram por causa do nosso sentimento, fazia muita favela no Rio. E, não, o cara que devolveu meu carro, me pegou R$6.000 na época, se não me engano. Eu paguei lá R$6.000 pros caras. Falei, cara, não é isso que eu quero viver mais. Aí eu comecei a planejar pra ir pros Estados Unidos. E aí eu gravei um DVD, cara. Foi incrível essa gravação. Gravei um DVD em 2017, se não me engano, um ano. No... Oh my gosh, no... tem o Dinei, tem o Lucas Eureira também comigo. Tem o Duduzinho, tem o Revelação, tem uma galera legal. Eu tenho esse áudio, só eu tenho esse áudio. não tenho as imagens, o cara perdeu as imagens. Que eu tinha assinado um pré-contrato com a gravadora, não vou falar quem é, grande. E eles falaram, grava o DVD e vamos ver como é que ficou. O DVD ficou incrível, cara. Só que eu gravei o DVD no dia 2 e fui embora no dia 3. E não voltei mais. Aí eu não assinei o contrato, deixei pra lá. Já tava bem estabilizado lá, já tinha ido com um planejamento bom lá pra trabalhar, pra ter minha vida lá. Consegui abrir minhas empresas lá, consegui hoje romper lá. Né? Hoje a gente tem empresa hoje, graças a Deus, enorme lá, que faz o... A gente ajuda brasileiros a comprar essa primeira propriedade lá. Então, a gente tem mais de 500 mentorados hoje, indo pra 500 mentorados. Fora nossas propriedades lá, que a gente nunca imaginou ter, né? Eu e minha esposa. E eu sempre, pros músicos, eu sempre falo, cara, pensa fora da caixa. A música não é o seu fim. A música é seu início. A música é o despertar pro que você vai viver. Entendeu? Eu tava até conversando com eles sobre isso. O mais difícil é pra gente entender isso. Quando a gente tem esse entendimento que a música é um auxiliar, é um auxílio pra que a gente abra portas, né? Porque a música abre portas pra gente. Chega num lugar, você é músico. Sou músico, abre portas. Quando a gente entende isso, que pô, vai abrir portas, vou chegar na pessoa que vai mudar minha diretriz. Cara, isso acontece muito. É que a gente não tá percebendo. A maioria dos músicos não tá percebendo isso. Preocupado com sua roupa, preocupado com a minazinha que vai ficar, preocupado. Não se preocupa com o que realmente tem que se preocupar, né? Que é os pés no chão, viver a cabeça olhando pro futuro, tentando entregar algo melhor pros seus companheiros. Era isso que eu fazia. Eu sempre queria isso, entregar algo melhor. Toda vez que eu subi no palco é para algo melhor. Nunca para igual. Os meninos sabem, o Lucas e o Eurílio, a gente conversava muito sobre isso. O que, que você tem de melhor para dar no palco hoje? O que, que você vai falar que vai impactar uma vida? Pode mudar a vida de alguém? Então a gente sempre buscava isso lá atrás já. E hoje eu vejo que os músicos não estão preocupados mais com isso, sabe? Não estão preocupados só de levar o pão para casa, de pagar as contas. Mas e aí? Vai durar para sempre? Tudo passa, irmão. Momentos bons passam, momentos ruins passam. Nada é pra sempre. Tudo vai passar. Essa mesa vai passar, vai vir outra, e vai passar, tudo vai passar. O que a gente tá fazendo pra que passe com tranquilidade, pra que a gente, o nosso presente, reverbere o nosso futuro melhor? Porque quem vive do passado gera depressão. O presente é o presente. O futuro te causa ansiedade. Então vive o presente pra que seu futuro seja melhor. Então eu sempre falo isso pra quem eu consigo encontrar e eu falar de música. Ah, porque você largou? Não, gente, eu não larguei. Eu passei para outro nível.
outro step, né? Eu volto na música, eu brinco, mas o outro nível é outro nível. E aí esse entendimento que falta para algumas pessoas, né? Que eu acho que tem que ter. Né? Qual é o novo, qual é o outro nível para o músico? Que igual você falou, amigo de tal, cantou em tal lugar, fez isso, gravou com tal pessoa, qual é o próximo nível? Que é uma conversa que de 90% sim, das pessoas. Era um sucesso, mas o sucesso em qual área? O sucesso veio, mas veio em outra área. Que talvez uma pessoa não seja, não tá tocando nas rádios, mas e aí, e como é que tá as contas? Como é que tá a tua vida? Como é que tá o que você tá fazendo pras pessoas? O que você agrega valor? É isso. Eu falo pros músicos, gente, pensa no que. Pega teu telefone e olha quem você, que tem ali uma condição financeira melhor que a sua, que você possa apresentar um projeto pra ele, da sua carreira. Sabe? Eu ficava pensando isso toda hora, cara. Quem tá me cercando que eu possa. O que eu fiz? Peguei no e-mail do Neymar uma época. Até hoje o e-mail dele. Peguei o e-mail do Neymar uma época e ele ouvia tudo no e-mail. Tudo que ele ouve por e-mail, primeiro. Aí eu mandei pra ele um disco Muda de Vida pra ele, no e-mail. Aí ele me mandou na hora, que música foda. Aí, então, se não fosse a minha ideia de sair dali e ver valor de quem tá perto de mim, eu não sairia, ficaria ali. Com a minha música, cantando pra caramba, mas não atingindo ninguém, não rompendo a minha vida. Fazendo com que a música me ajudasse a romper. Não no sucesso pleno, né? Que foi meus amigos Ferrugem, o Dilso. Não esse sucesso pleno, que também era a minha vontade. Mas eu não tava preparado na época pra isso. E talvez seja isso. E pra mim foi melhor acontecer o que aconteceu, porque eu vi pro outro lado. No momento não. Você acha que é ruim. Nossa, eu tô. Talvez eu não tô rompendo, eu tô parado. Mas não. Você tá te preparando pra outra coisa que você não sabe. Por isso que eu falo, abra a mente. Você não é músico só pra tocar, não. Música é inteligente pra caramba. O músico faz um monte de coisa. Violão, cavaco, percussão, os caras fazem um monte de coisa ao mesmo tempo. Então o cara é inteligente. Então abre essa mente pra outras coisas ao seu redor. Não só pra música, que você vai achar algo que você vai romper. Tenho certeza absoluta. Caramba, cara. Aula, Júnior Belo. Sabe o que eu tô gostando do Xande? A melhor coisa que eu ouvi do Xande, dessa aula que nós estamos recebendo hoje, é que ele é casado com uma gaúcha, que obviamente a gente precisa do Xande pelo menos uma vez por semana, cara. É gauchito. Meu, uma vez por semana, cara, que isso não é uma aula simplesmente pros músicos, isso aí é aula pra vida, cara. Eu acho que isso se chama amadurecimento e saber sair de dentro da bolha, que eu chamo da síndrome de Peter Pan, mano. Sim, não cresce, né? Eu tenho uma amizade com um cara que, assim, eu sempre falo com ele, a gente conversa muito sobre mindset, sobre isso, e que é o Pablo Marçal, um grande abraço pro Pablo. Caramba! Nosso prefeito de São Paulo, futuro prefeito de São Paulo, se Deus quiser. É um cara que ele mudou muito minha visão referente à família. Eu era um cara muito boçal, cara. Eu era um cara completamente boçal com mulher, com companheira na época, com namorada. E eu comecei a entender que se a minha casa tá 100% ok, a minha vida vai andar 100% ok. Eu falo isso, cara. Se a minha casa tá 30% ok, minha vida não vai andar. Então eu comecei a romper. Principalmente quando eu mudei a minha questão. Pornografia, esposa, casamento. Aí eu recebo mensagem dos meus amigos. Pô, mas pornografia não pode? Cara, pornografia é um dos maiores sugadores de energia de qualquer homem. Entendeu? E um homem fica querendo comparar aquilo que ele tá vendo com aquilo que ele tem, aí dá pior ainda. Então, eu sempre falo pras pessoas, cara, começa a mudar dentro de você. Você quer ser ou você quer ter? Eu quero ser pra ter. Eu não quero ter pra ser. Ah, eu quero ser um cantor foda, mas como? Você tem que ser primeiro pra você ter isso. Então, é isso que eu sempre falo. Eu falo, depois desse tempo, né, dessa sabatina fora, estudando, me conhecendo primeiro, se eu fosse começar tudo de novo, eu começaria a usar aquilo que tá ao meu redor. As pessoas que estão ao meu redor, que eu sei que possam me ajudar a romper. Porque sozinho a gente não consegue nada, irmão. Nada, cara. Nada. Você falou agora. Você bateu na porta dele e ele tava lá e abriu pra você. Se você não tivesse ido lá, se você tivesse pensado, cara, alguém tem que me ajudar, preciso de ajuda de alguém, você não teria rompido, você não estaria aqui agora. Então, isso é prova. A gente vive as provas. Primeira coisa, o ser humano, a gente sempre pede um milagre. A gente quer um milagre. Não acontece, eu quero morar nos Estados Unidos, eu quero viver. Aí o cara consegue um milagre e o cara não consegue curtir, agradecer aquilo que ele conseguiu. Ele quer o próximo. A gente sempre quer o próximo. A gente não consegue curtir aquilo que a gente tá vivendo, sabe? Tá agradecendo aquilo que a gente tem, a casa que a gente já tem. Olha o que aconteceu aqui no Sul. A tragédia que aconteceu. Quanto a gente perdeu tudo, né? Que a gente vê que, às vezes, tudo não é tudo, né? O tudo é a vida. É outra coisa que a gente não dá valor. A gente dá valor pro bem material, pra carrão, pras coisas, pra casa, e a vida. Então a gente tem que aprender isso, cara. Aprender a agradecer aquilo que a gente já tem pra vir mais. Gratidão é tudo. É isso.
Tô anotando tudo isso. Ainda bem que eu tô gravando tudo isso aqui. É isso. Agradecer. Como é que é o nome da esposa? Kátia. Ô, Kátia, muito obrigado por ser gaúcha, viu? Parabenizar os teus pais, na realidade, cara. Porque, cara, a gente precisa disso. Porque eu confesso, antes do Xande trazer mais uma... Xande, eu assino em tudo isso contigo, cara. E a minha vida é meio parecida. Se a gente for pra ver, a gente tem uma vida muito semelhante, todos nós brasileiros, sabe? De, tipo, quase deixar o ego no sucumbir, no cegar. E, tipo, eu também tive isso. Eu fui me formar depois de velho. Eu já tava com 30 quando eu voltei pra escola pra me formar na comunicação. Essa questão de, tipo, preciso me entender. Eu fui me entender com 38 anos. Eu tô com 42. Eu fui me entender. Entender quem eu era, sabe? Tipo, porra, eu já tinha dois filhos agora. Eu já sou até avô, sabe? E tem muitas coisas que a gente acaba vendo nesse mundo do entretenimento, sabe, cara? Seja vocês em cima do palco, seja nós que estamos desse lado do microfone, cara. Que ele é um mundo de ilusão, cara. Se tu comprar esse barulho todo, sim, da noite, cara... É a mesma coisa que tu consumir uma pornografia. E eu não estou comparando. Mas é uma... Tipo, cara, ele terminou. Terminou o teu evento na noite, cada um vai pra sua casa. Tu tem sua família e tem um dia de amanhã. É até pior, porque você só vai... Assim, a gente vive numa Matrix, né? Numa... Exato. E são várias Matrix dentro da Matrix, né? São a Matrix do samba, a Matrix da música, aí a Matrix da vida real, que você tem que trabalhar, pagar conta. Cara, aí eu pergunto pro cara, você tem casa própria? Eu tenho. Mas você paga imposto? Paga. Então a casa não é sua. A casa é de... Você só paga pra viver ali. Então a gente vive algo que é planejado pra que o nosso ego nos leve a continuar aqui. E quando você começa a sair, a romper, a buscar algo novo, você começa a entender que você precisa criar a sua Matrix pra você sobreviver bem, né? Ter a qualidade de vida boa. Então, eu sempre falo pras pessoas, cara, busque, leiam, vá atrás de informação. Informação é poder. Informação é poder. Essa frase é grandiosa. Quem tem informação, quem retém informação, retém poder. Né? Então, acendimento que você teve aos 38, eu também tive. Estou em 42 também, 4.2. Eu tive também com a cidade. Um pouco antes, uns 35, 36 anos, já estava começando a pensar diferente. Não fui morar fora, mas eu arrisquei tudo, eu larguei tudo, cara, pra trás. Imagina, tudo, mano. Tudo que eu tinha conquistado. Larguei tudo. Você é louco, minha banda, coitada. Minha banda, os meninos. Hoje o Cade O Cade tá com a Caísa. O Bruno tá com a Isa, primo da Isa, faz guitarra com a Isa. O Zazá tá com o Dilcinho. A minha banda era incrível, cara. O Zazá tá com o Dilcinho. O Marcelo, Suel, faz arranjo pro Suel, arranjo do Suel. Então, a minha banda que eu peguei, os meninos, pequeno assim, 19, 18 anos, vamos fazer isso, faz isso, faz isso. E aí os caras, você vai embora, como é que você vai embora? Eu falei, cara, tem que ir, preciso, senão eu vou morrer aqui. Eu tenho que ir embora, tenho que ir. Passou meu tempo. Isso foi desde criança. Aos 14 eu tive que sair de um lugar, aí pra ir pra outro, depois eu tive que sair dos 16, depois, sempre foi assim. E eu sempre melhorei muito, isso foi muito bom pra montagem de quem eu sou hoje. No momento você não entende. Na hora você acha que é horrível isso. Mas hoje eu vejo que foi bom pra mim. A relação com a minha mãe, com a minha família, eu não tinha nenhuma, cara, com meus pais. Hoje eu tenho uma relação incrível com a minha mãe. Eu sempre falo, como é que você rompeu pra prosperidade? Prosperidade é ligada à mãe. Se você tem sua mãe e você não fala com ela, você tem rancor da sua mãe por alguma coisa, a tua prosperidade tá bloqueada. Porque é a mãe que dá a vida, ela que gera frutos. Então, quando você ressignifica isso e resolve com ela, falando pra ela, você é melhor que eu, você me deu a vida. Eu não sei o que se passava naquela época que aconteceu aquilo com você e comigo, que eu tive que separar de você. Olha o que eu tive que fazer, buscar dentro de mim pra romper minha vida, pra prosperar. Então isso é verdade, é infância. Quem não prospera, tem a prosperidade bloqueada, é a infância. E o Marçal fala sobre isso. Do 0 aos 7 anos, você tem que buscar isso na sua infância e resolver. Aí você rompe. Caramba, cara. Moleque. Caramba, tá aqui, tudo ainda bem que tá sendo tudo gravado aqui. E Xande... Depois do amigo eu não quero. Eu não quero nem que tu. Eu não quero mais que tu cante. O Júnior quer que tu cante. Eu quero ficar assistindo essa aula, cara, porque tá sendo gratuito pra mim, né, velho? Mas, gente, vamos com mais uma. O Júnior já colocou aqui. Eu senti um ar aqui já dele, que ele já tá meio que de pressão. Escolha e cante. Essa música é linda, cara. Eu amo essa música. Hoje parei para reler suas mensagens no meu celular.
Só que já sei que elas não vão mais chegar. Oh, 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 oh. Me encontrei triste, sozinho, ferido de novo a chorar. E compreendi que tudo iria mudar. Se eu soubesse que você não iria entender, eu teria simplesmente omitido. Você sabe muito bem que eu já tenho outro alguém, então não faz isso comigo, não, não. Não consigo entender o que deu em você pra estar assim tão frio e sem carinho. Fui sincero desde o primeiro olhar. Você nunca vai poder me acusar. Chocou pesado quando mandou sua amiga devolver minhas roupas. E jogou por alto uma porção de coisas. E nem quis sequer saber me ouvir mais uma vez. Mandou um recado dizendo que se eu ligasse não me atenderia mais, pedindo por favor que a deixasse em paz. E nem quis sequer saber, olha, essa não é você, yeah. Jogo pesado quando mandou sua amiga devolver minhas roupas. E jogou pro alto uma porção de coisas. E nem quis sequer saber me ouvir mais uma vez. Mandou um recado dizendo que se eu ligasse não me atenderia mais, pedindo por favor que eu a deixasse em paz. E nem quis sequer saber, olha, essa não é você, yeah. Oh, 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 yeah, yeah. Nova Metro FM. É, moleque, você gosta, né? Que loucura, mano. Essa música é demais, cara. Essa música, depois os Travessos com o Sorriso gravaram. E tive o prazer de ter essa música comigo no primeiro disco. Como outras músicas, mas essa música tem uma apelativa, ela tem um arranjo de violino. Eu lembro que o Rodriguinho foi até a Orquestra Sinfônica de Campinas pra pegar esse arranjo. Caramba. Falei, muito lindo, muito lindo. Foi um trabalho... foi um trabalho que eu, assim, que eu fiquei enaltecido com a qualidade que foi feito o trabalho, assim, sabe? Por mais que eu falei antes do trabalho no Rio, mas o Rodrigo foi um cara que também foi um divisor de águas na minha vida. De verdade, o Rodrigo... Eu era muito fã dos Travessos, né? Eu tinha muita coisas dos Travessos, né? Eu era amigo do Chorão, a gente vivia juntos. O Chorão queria me arrastar pra ir pros Travessos. Eu falava, Chorão, bora, me leva, cara. E eu tava... Você acredita que eu tava nos Estados Unidos em 2018, 17? Ele me ligou, Chorão. O cara, como é que você tá? Eu falei, tô bem. Você quer vir pro Brasil? Eu falei, mentira. Ele vai sair. Eu falei, era meu sonho, assim, cara. Eu desliguei o telefone e chorei. Porque a vida que eu já tinha lá, não tinha como eu retroceder, sabe? E por mais que o meu coração ansiasse por aquilo, né? Mas a consciência não mais, sabe? Então, você... Tem a escada da perda, né? Que você, pra você subir a escada, né? Tem o que você deixa pra trás e o que você ganha, o que você consegue. Eu deixei muita coisa que eu amava pra trás, assim. Música, então, uma carreira inteira pela frente aqui no Brasil. Né? Depois que eu gravei o DVD no Rio, eu gravei muita coisa. Assim, tem como botar aí, Jota? Hoje eu vou te falar pra você botar. Coloca assim, Xande Barracuda, que vai aparecer esse áudio. É um áudio... Eu gravei no Rio esse áudio, eu gravei antes dos Menos é Mais esse áudio. Logo depois saiu na pandemia, mas esse áudio aqui, cara, esse ia ser incrível. Xande Menos, coloca Xande Barracuda que vai aparecer. Barracuda vai aparecer. Eu vou te mandar esse áudio depois aí pra você. 17 horas e 13 minutos, 17 horas e 13 minutos, estamos aqui com o cantor Xande, que hoje veio dar uma aula pra nós aqui, uma consultoria, é exatamente isso. Hoje eu tô em Nova York, cara. Mas é isso que eu ia falar agora pro pessoal. O Xande não veio simplesmente aqui. Obviamente que hoje a gente tá quebrando o protocolo, ainda bem, porque eu tenho uma parada, Xande. Sabe o que acontece? O Júnior Abelha é muito parecido contigo, ele quer morar nos Estados Unidos, quer fazer isso, quer fazer aquilo outro. E o Júnior tá sempre 2050. Aí eu falo com ele, ele não me ouve. Sabe o que eu faço, mano? Eu vou direto na esposa dele.
E hoje, cara, hoje eu tô com a dona Kátia aqui, que ela vai virar minha amiga depois que a gente sair daqui. Claro, ela mano, é. Não, a mulher que manda, cara. E elas mandam, não adianta. Mano, não tem o que fazer. Não, eu não queria vir pro Brasil, Kátia. Ela, não, mano, a gente tem que ir, porque meus pais e tal, o pai dela faleceu, felizmente, há uns tempo atrás. E uns meses atrás, e a gente veio pra ver como é que tava as coisas. Depois dessa tragédia que aconteceu aqui, porque a gente ficou muito preocupado. A gente ajudou uma galera boa aqui. É, inclusive tem alguns amigos que eu preciso falar e ver aqui. A gente vai ver. Hoje tem um Nova York 72 ali, vai ter um pagode. Nova York 72 não hoje. Não conta pra ninguém, tá? Como o nome da. Uma banda não conta pra ninguém. Na pisadinha do samba. Meu parceiro Didi, um dos caras que. O Didi, cara, esse cara que tá aqui, ele fez a proeza. Ele trouxe. Tinha um projeto que chamava Oculto. Aqui de domingo. Oculto. Era cara. Eu e o Léo Santana no projeto. Então, olha que ele trouxe. Eu e o Léo Santana os domingos. E a gente fez um trabalho aqui incrível desse tempo atrás. Foi. Mentira, quem chegou? Olha quem chegou. Lucas e Orelha. É, e assim, eu sou muito grato à rádio, a você, sua vida, a todos que estão ouvindo a gente. Hoje espero vocês lá para comemorar com a gente. Lá no New York 72, ali na New York mesmo, Nova York. Espero vocês lá para curtir o pagode. Não conta para ninguém, vai estar lotado, tá, gente? Cheguem cedo. Ai, preta perfeita, dona do meu coração. Olha os encontros preta que acontecem que no estúdio comigo, da rádio. É um perigo. Aí tem muita história pra contar. Que nós dois, ó. Nós três, né? Tem muita história pra contar. Caraca, tá bonitinho, hein? Tá. Olha como. Tô falando pra caramba, tá com calor danado. Daqui a pouco. Aí, esses dois. Eu falei pra vocês. Se não fosse esses dois caras aqui, eu tinha dormido na rua por um tempo, passo. Esses caras me acolheram em casa deles. E eu sou muito grato à vida desses dois meninos, que são talentosíssimos, estão longe da família um tempo, ficam longe um tempo, voltam um tempo, mas dedicação total à música. E hoje eu acho que eles encontraram pra romper aí essa bolha aí. Eu tenho certeza que daqui a pouco vão estar explodindo no Brasil inteiro. Já estão viajando pra caramba, mas eu tenho certeza absoluta que isso vai ser pra sempre. Eu amo esses dois meninos. Coração, você sabe que é maluco. Não, de verdade. A gente passou muita coisa juntos. Música, o Leonardo enchendo o saco. Muita história. Muita história. Treino junto. No shape chegando. Eu comecei não. A tomar bomba por causa do shape. Sabia que eu ia falar isso. Não, tem um reaction que ele fez ontem. O cara morri de rir. Oh, pergunta rápida, responde que sai correndo. Parou de tomar bomba, Lucas? Não. Parei. Demais, meu, que resenha, enchi cara. Enchi o banheiro de coisa. Aí que o Lucas, o que é isso aqui? Lucas. Daqui a pouco o Lucas tava com o braço desse tamanho. Tô fazendo o que, Lucas? Ai, meu Deus do céu, cara. Esses dois meninos são talentosíssimos, assim. Eu lembro do programa que eles ganharam. E eu vi os dois na sintonia. Ah, falei, cara, não é possível que esses dois tenham essa voz, assim, tão sincada. Fui morar com os dois, cara. Meu Deus do céu, parece água, sabe? Coloca assim, não tem, nunca vi igual a voz sincadíssima. E esse projeto do pagode de vocês tá virou pagode. Tá surreal, tá incrível, lindo demais, parabéns. É só alegria de estar aqui com quem eu realmente tenho carinho, olho no olho assim. Esse cara aqui, esses dois aqui são surreal. Minha esposa, tá? Cuidado, viu? Cuidado, viu? O Lucas é perigoso, tá? mentira. Já foi. Já foi muito, né? Não, isso aí era águia. Não. Ó, aqui eu tô em casa. Onde é o pagode de vocês hoje? Hoje é lá no Adega, a gente vai participar de uma que lá horas? No Centro Histórico de Porto Alegre. Isso. Que horas? É 2:30 o palco. Ah, então vou dar tempo de eu chegar lá. Xande. E hoje, além do 72, tu volta, vai ficar por aqui? Como não, é que vai ficar? Como é que vai ficar a situação? Eu vou viajar agora, vou pra Bahia, Trancoso. Depois eu volto, vou pra Gramado, no Festival de Cinema. Depois eu parto. E quando é que a gente vai te ter de novo aqui no estúdio da Rádio Top Metroma? Pra próxima consultoria, Kátia? Empresária. Depois vou falar contigo, pegar teu WhatsApp, tá? Pois o Júnior troca rede. Eu preciso de ti, pelo bem... dos músicos do Rio Grande do Sul, do Brasil e tudo mais. Aí sim, aquilo que eu falei, cara, a vida é volátil, né? Você fica trocando de lugar, então, mas eu vou começar a voltar mais um pouquinho. O documento saiu de verdade agora. Lá agora fica tudo mais fácil.
Tudo mais fácil. Demais. Meu velho, tu vai entender uma parada que eu vou te dizer agora, antes da gente terminar com música. Primeiro que, tipo, entrevista com o Junior Belo. Comigo eu sou resenha porque eu sou de comunidade, tá ligado? E, cara, eu sabe que eu sempre falei isso desde da, quando eu entrei aqui na Rádio Metrô em 2016. Eu vim muito na pegada do Junior falando sucesso, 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 sucesso. Só que, cara, eu comecei a perceber que quando eu falava sucesso, não era uma parada minha de alma, saca? E, tipo, sucesso, cara, eu comecei a compreender ao longo do tempo, me conhecendo, que sucesso a gente já é, no momento que a gente resolve trabalhar na área do entretenimento, ainda mais no Sul, né? Que aqui no Sul tudo é muito difícil. No momento que a gente sai pra rua todos os dias de cabeça erguida, consegue voltar pra casa todos os dias com pão pra nossa família, pra mim isso é sucesso. Sucesso é a gente conseguir respirar e viver no Brasil, que é um país que cada vez esmaga. Nossa, é o papo que a gente tava tendo agora. Então eu jamais desejo sucesso, cara. Eu parei de falar sucesso pras pessoas que sentam do meu lado, independente do tamanho. Já teve sentado aqui na minha frente Marquinhos Satã. Hoje eu tô contigo, eu tô com os artistas do Rio Grande do Sul e eu não falo mais essa palavra. Mas eu vou te desejar do fundo do meu coração, irmão. Eu já te conhecia das redes, as tuas músicas, e hoje tu ganhou mais um fã de verdade. Pô, obrigado, cara. Só prosperidade. Eu só desejo isso, cara. Eu sempre foi no coração, é essa, meu. Essa palavra é muito prosperidade, boa. Cara. Muita luz no teu caminho e prosperidade. Tá aqui o Júnior de prova, falo que eu sempre falo pra todos, cara, meu, só te desejo saúde, luz e prosperidade, é cara. É isso. Essa é a nossa luta, assim. Eu sempre, quando eu até morava com os meninos, a gente sempre falava sobre sucesso, sobre alcançar e bater papo. E os moleques não param de construir isso, cara. Eles constroem. Eles estão ali, música, pum, assim, eu bebi da água assim, mais limpa, tá com eles. É, vamos fazer música, pum, sentava fazer a música. O talento surreal. E eu sempre via algo pra, na hora de romper, algo impede a gente. E a gente começa, às vezes, ficar um pouco esmorecido, um pouco triste, mas faz parte do processo. Tudo é um processo, cara, nada tá errado. Não existe o certo e errado, quem inventou foi um homem. Certo e errado. Não, a gente tem experiências. A gente tem experiências corretas, umas que magoam a gente, outras que não tanto, outras que muito. Como eu falei antes, tudo é um processo. Então quando você começa a entender que o processo ele não é pra sempre, ele é passageiro, em todas as métricas, boa ou ruim, mais ou menos, tudo é passageiro. A gente tá aqui experiencializando o ego, que você falou, que é o mais brabo, né? Com o meu ego tá indo pra onde? Pra cá ou pra cá? Será que eu tô deixando ele falar mais que eu mesmo? É, né? Então, quando a gente começa a entender isso, a gente começa a romper um pouco mais a parte de mindset, o espiritual que todo mundo fala, o mindset que todo mundo tá falando hoje, mas a parte mais espiritual ali, de você entender que uma palavra, uma palavra de prosperidade, ela muda a vida de quem tá ouvindo, ou mesmo de quem tá ali querendo, que você tá passando por um lugar, a pessoa tá varrendo na rua, bom dia, Deus abençoe o seu dia, muita luz e tal. Se aí você trouxe pra pessoa um alento, e isso reverbera na nossa vida. Tudo que a gente semeia, cara, volta, independente de bom ou ruim. Eu já sei, eu sou prova disso. Já semeei muita coisa ruim, que eu já errei muito na minha vida, mas também já semeei muita coisa boa e voltou pra mim. Então é isso. Esse momento que a gente teve aqui hoje foi incrível. Espero voltar mais vezes. Agradecer você pelo convite. Cara, é dizer que pra mim é uma honra ter amigos como vocês. Eu te espero lá hoje, se você puder ir lá. Lá eu vou cantar mais cedo, vou cantar meia-noite, palco. 72, Nova York. Quem quiser chegar lá pode chegar, fica à vontade. A gente vai estar próximo dali. Vai ter uma mesinha lá, vamos tomar um drink. Vamos tirar uma foto juntos lá, que vai ser um prazer, uma honra pra mim. Cara, e dizer que o mundo, ele é isso, né? Aquilo que eu falei. Quando a gente começa a andar de frente com o que a gente tem mais medo, né? Que às vezes a zona de conforto é medo, eu falei muito sobre isso hoje. Mas o medo ele é um vírus, que, né? De computador, que entra ali, o computador funciona, mas tem vírus, é um medo. Vai com medo mesmo, irmão. O medo não vai sair de você. Qualquer coisa que você vai fazer, vai com medo mesmo, que vai dar bom. Pode ter certeza disso. Fechou? Demais, cara. Vamos sair daqui com música Xande, cara, dando aula hoje pra nós no estúdio da Rádio Novo Metrô. Ah, não, vamos cantar um lance diferente. Mi, swinga mesmo, pode swingar. Aí. Tô cansado de viver um jogo, tô cansado de correr atrás. Mentira, egoísmo pra mim não dá mais. Você é sempre cheia de mistérios, nunca leva o que eu falo a sério. Se esconde atrás das loucuras que faz. Eu sou sempre culpado, eu sou. Eu pago caro sem a chance de me defender. Nunca tento entender. Pensa somente em você. Vá cuidando da sua vida. Os seus interesses vêm em primeiro lugar. Mas quando eu te encontro e te deixo pra lá,
diz que muda pra me impressionar. Vamos! Chega madrugada, telefone toca, mas eu não atendo, bate minha porta. Só que eu tenho medo de me arrepender. Já não sei direito mais, diz quem é você, não. Ah. Eu fico dividido, pois a carne é fraca. Quando lança pele, o coração que paga. Suas atitudes em fazem pensar. Será que vale a pena eu te perdoar ou resolver? Paga pra ver você mudar. Chega madrugada, chega madrugada. O telefone toca, mas eu não atendo. Bate minha porta, só que eu tenho medo. Eu fico dividido, pois a carne é fraca. Quando lança pele, o coração que paga. Suas atitudes me fazem pensar. Será que vale a pena eu te perdoar? Vou resolver, pagar pra ver você mudar. Vou resolver, pagar pra ver você mudar. Tá maluco. Valeu, rapaziada. Obrigado. O brabo tem nome. Xande. Já procure nas redes sociais. Xande com dois N's. Daqui a pouco, quando eu voltar, tem aí Lucas e Orelha. Vou terminando essa live por aqui, mas a programação da Rádio 9 Metrô continua. Mandando um grande abraço pra todo mundo que tá aí ligado com a gente na programação. Diz pra ele que o barbeiro da praia mandou um abraço pra ele na live aqui. O pessoal mandando abraço aqui ainda aqui pro nosso querido Xande. Vou terminando essa live por aqui quando eu voltar. Eu já volto já com os meninos do Lucas e Orelha.